penso que na vida chegará o entardecer. Bom dia, amados irmãos e irmãs. Bom dia, povo de Deus querido. Como é que está a sua segunda-feira? Ah, louvado! Louvado seja Deus! Diga, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Queridos filhos e filhas, é um prazer imenso estar falando com você pelo rádio, pela TV. Quero saudar a todos que me acompanham pela Rádio Evangelizar AM 1060, FM 90,9. E as rádios irmãs, cujos nomes cito neste momento. Que me fez retroceder, voltar atrás. Saúdo a você que me acompanha pela Rede Católica da Igreja, um presente de Deus que acontece a cada dia e hoje está no ar. Louvado seja Deus, um milagre acontecendo! Filhos queridos, povo amado, hoje é dia de saudar novas emissoras. Seja bem-vinda, Rádio Difusora de Jataí. Difusora M 680, a cidade é de Jataí, Goiás. Goiânia, programa Experiência de Deus, minha saudação ao padre Cristiano Faria dos Santos, da Diocese de Jataí. Dom Nélio Domingos Hórtea, Catedral Divino Espírito Santo de Jataí. Portanto, Rádio Difusora de Jataí, Difusora M 680. Toca o sino, sacristão. Segunda emissora que entra conosco, Rádio Sol FM 98,7, de São João del Rei, Minas Gerais. É um prazer imenso, São João del Rei. Experiência de Deus, Joaquim de Souza Lima, Diocese Dom Célio Oliveira Goulart. Padre Antônio Clarete Albino, seja bem-vinda à Rádio Sol FM 98,7, São João del Rei, Minas Gerais. A obra cresce com a força do Espírito Santo, com a ação de todos nós e a colaboração dos nossos associados. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, a graça da vida. Nós te louvamos, Senhor. Louvamos e agradecemos pela oportunidade desta semana. Te louvamos e agradecemos pelo sol que vem dissipar a noite e mostrar a beleza da tua criação. O sol que descortina as trevas. A mãe natureza. Em tudo, uma marca da tua essência. Senhor, nós queremos te louvar pelo hálito da vida que permanece em nós, o teu Espírito. Agradecer as oportunidades, as graças, a tua presença em nós, a tua força que nos sustenta. Nós queremos te louvar porque tudo foi feito de uma forma justa, equilibrada, ordenada. E a ela nós queremos voltar, Senhor. Porque somos o que somos como parte de Ti. E é por isso que queremos viver as bem-aventuranças. É por isso que queremos viver como bem-aventurados, já aqui na terra, e recebermos a eternidade contigo. Senhor, pedimos a graça de sermos bem-aventurados.
Dai-nos a graça de sermos pobres em espírito. Sim, necessitados de Ti. Vivermos segundo a Tua graça, pela Tua graça. Não permita, Senhor, que sejamos soberbos. Não permita, Senhor, que sejamos orgulhosos. Dai-nos a graça, Senhor, da mansidão. A mansidão que nos faz passar por tribulações com serenidade. A mansidão que nos faz viver cada momento confiando na Tua presença. Dai-nos, Senhor, a insatisfação com a justiça humana e a sede da justiça que vem de Ti, Senhor. Fome, sede de justiça. E eu entendo, Senhor, que quando nos fala em fome e sede, são necessidades básicas. Ninguém pede para ter fome. Ninguém pede para ter sede. É da natureza, assim como a justiça é da nossa natureza. Uma reta natureza, uma reta justiça. Uma balança sem pesos diferenciados. O que é, é a verdade. Senhor, que sois pleno em misericórdia. Dai-nos a graça de sermos misericordiosos. Misericordiosos como Pai. Ações misericordiosas. Atitudes misericordiosas. Posicionamentos misericordiosos. Senhor, nesse novo decálogo, a graça de conservarmos puros o nosso coração. Puro o coração. Amado Deus, promotores da paz, dai-nos a graça de sermos bem-aventurados. Repita. Dai-nos a graça de sermos bem-aventurados. Amém. É o novo mandamento da lei de Deus. É o Moisés na pessoa, o novo Moisés, Jesus Cristo, que nos apresenta a tábua da lei. Eu volto. Volte comigo, em plena novena, volta para casa, sétimo dia, eu volto já. Meu filho, minha filha, nós não fomos criados para sermos ou vivermos de qualquer forma. A nossa felicidade está em Deus. Escute, ei, a nossa felicidade está em Deus. Seremos grandes quando vivemos o que Deus pensou para nós. Seremos grandes quando formos o que Deus pensou para nós. Olha lá, bem-aventurados. Você entendeu? Então começar a semana assim é você começar dizendo: eu vou melhorar, eu vou melhorar.
Eu repito de novo, diga para você mesmo, você melhor. Nada de mesmice, chega dos mesmos. Chega de sermos derrotados. Cabeça de derrotado não é para um cristão. Cristão não tem cabeça de derrotismo, de vitimar-se. Não! Deus nos quer melhor. Por isso a bem-aventurança é uma proposta de vida. Então diga para você mesmo, Senhor, ou esta semana eu vou procurar melhorar. Combinado? Escuta, domingo passado, sábado eu disse, pais, levem os filhos na missa. Levaram? Levaram. Vamos começar aqui a fazer um exame de consciência. Quem levou aí? Aí, sacristão, coroinha, levou? Aí, meu filho, levou em casa? Bom, tem que ser assim. Fazer da igreja um caminho do bem. Um caminho constante. Uma memória afetiva da infância. Isso marca uma família. Bom dia, Nicodemo. Bom dia. Deus o abençoe, que nome bonito e original. Gosto. Sua bênção, padre. Deus abençoe. Seu nome está citado no meu livro Encontros, porque o personagem Nicodemos da Bíblia é algo que me impressiona. É um discípulo, o discípulo da noite, o discípulo da madrugada. Tudo bem, Nicodemo? Tá tudo bem, padre. Só um problema que eu estou querendo compartilhar com o senhor. Eu quero saber no que eu posso ser ajudado nisso, porque é algo que me incomoda muito. Você fala de onde, Nicodemo? Eu falo dos Estados Unidos, Silver Spring, Maryland. Opa, minha saudação a todos os brasileiros dos Estados Unidos. Silver Spring, Maryland. Yeah. Tá certo? Maryland. Yeah. E você está acompanhando pelo aplicativo, pela internet, isso, né? Sim, pelo aplicativo, é verdade. Então diga lá, Nicodemo. Olha, padre, a razão da minha chamada é que eu fiquei sabendo faz o quê? Uns 4, 5 anos, que a minha sogra, ela saiu daqui do... Eu já moro aqui há 15 anos, ainda não voltei para o Brasil. 15 pela anos. Pela razão da documentação, etc. Certo. Se você sai, não volta. E ela saiu... Se eu ir, eu não posso, então tenho que esperar até tudo, porque como tenho família aqui, tenho tá filho, certo. Eu não posso arriscar, né? Com certeza. Então, a minha sogra saiu daqui, que é a mãe da minha mulher, sim. E foi aí no Brasil fazer bruxaria pra mim, pra ela, e eu fiquei sabendo da boca da minha cunhada, que foi a minha própria cunhada que a levou pra fazer bruxaria, pra separar eu e ela. E desde então, a minha mulher, a saúde dela ficou difícil, ela já teve... um problema de rim, ficou na UTI, quase morreu. Aí logo em seguida, depois de, eu acho, 3-4 anos, ela teve outro problema na tripa. A tripa dobrou. Sim. E teve que fazer outra operação. E ela anda com muito pânico, depressiva. E eu sei que o mal existe. Eu sei que o mal existe, mas eu sei que Deus é muito mais forte. Aliás, ele mesmo criou ao Lúcifer. E quem é ele para fazer tanta maldade se Deus é mais forte? Mas às vezes eu fico confuso, sabe por quê? Porque parece que ele cada dia tem mais força. Cada dia tem... E eu rezo muito, mas parece que é difícil. Entendi. Nicodemo, vamos devagar. O mal existe, não é uma ideia, é uma realidade. Você tem razão. Agora... Para pensar, sua sogra, ela iria fazer o mal para a filha? Iria, padre. Eu conheço. Nossa, ela é má. Ela é má, ela odeia todo mundo. Ela tentou me deportar, ela queria pagar o pessoal para me deportar. Uma própria parente dela, quando a minha mulher foi operada, chegou para mim no hospital e falou, olha, Nicodemo, eu quero te falar uma coisa. Eu falei, o que foi? A tua própria sogra queria arrumar um jeito de te deportar, queria pagar alguém para te deportar. Por que você acha que ela é tão malévola? Ela é má desde o passado dela, até teve morte no passado, que ela andava traindo o meu sogro,
E entre os dois mataram um homem. Cuidado, filho, que você está falando para todo o Brasil. Você está falando para o, eu diria, para o mundo inteiro, pelos aplicativos. Então... Não, mas a verdade não me preocupa. Não me preocupa, porque se eu não falar, eu também... Entendi. Eu sei o que ela é. Eu convivo com eles, eu sei o que eles são. Nicodemo, a sua esposa está perto? Perto? Não, padre, ela não escuta a rádio. Eu boto em casa, né? Às vezes, quando eu chego em casa, eu boto para mim escutar e acompanhar a novena da Santa Chagas, e ela escuta. Deixa eu te falar uma coisa. Seguindo, vocês ali conseguem ter uma vida sacramental? Você consegue como ir na missa? Tem igreja aí? Tem, eu vou na missa todo domingo. Ela às vezes vai, mas não é sempre. Tá. E parece que afeta muito, sabe? Você já partilhou isso com o padre daí? Já fui falar com o padre. O padre falou, olha, se tu... Eu sentei, expliquei a situação para ele, né? Daí ele falou para mim, o mal existe, mas se tu tá na presença de Deus, nada vai acontecer. É por aí. Deixa eu te explicar. O caminho... O que você precisa com sua esposa são algumas coisas. Dentro do possível, convidar o padre, não sei se ele vai ter condições de abençoar a sua casa. Uhum. Segundo. Ele até veio, padre. Ele até veio, que eu chamei um dia, pedi para ele. Ele veio, abençoou, benzeu a casa. Quando você estiver com a tua esposa, você tem que sempre fazer orações. Primeiro, evite de verbalizar entre vocês esse mal que a tua sogra fez. Cada vez que vocês voltam a esse assunto, isso se enraiza. Está me escutando, Nicodemo? Sim, sim, eu estou. Você evite de falar sobre isso, porque isso vai ganhando força no psíquico, no interior, na alma, e trabalha negativamente a vontade. Quando vocês estiverem juntos, não fale sobre isso. Não dê vazão a isso. Não reforce isso entre vocês. Quando vocês forem falar do assunto, pegue, por exemplo, um salmo e reze o Salmo 90. Reforce a oração do escudo, a oração de São Bento. Você e tua mulher têm que criar algumas orações que neutralize. Eu indico a oração de São Bento. Você conhece? Não conheço, padre. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia, sai de retro, Satanás, o mal que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. Fique na linha, nós vamos até ditar para você. Nós vamos pegar teu contato para poder, fora do ar, te dar um acompanhamento mais próximo. Fique na linha, por favor, eu vou para o intervalo e volto com o Salmo do Dia. Nicodemo, ele ficou na linha, só para entender. A nossa equipe pegou o telefone dele, que nós não temos. E nós temos uma equipe de aconselhamento e intercessão. Nicodemo, essa semana é uma semana de muita oração aqui. Sempre, mas de modo muito particular. Nós vamos ter grupo de oração das 5 às 9, quarta-feira. Teremos a missa na quinta-feira de cura. Da questão sentimental, afetiva, eu vou colocar a tua sogra, vocês, mas a nossa equipe vai entrar em contato com você, eles vão ligar ou passar um e-mail para orientar você como fazer o processo. Como eu disse, você já faz a vida sacramental. Ter algumas orações
para neutralizar o mal. Orações de poder, orações que quando vem aquela balança, não falar do tema, não enraizar essa, entre aspas, maldição. Não enraizar esse mal feito. Enraizar a dúvida, tirar a raiz e se colocar em Deus. Falei de São Bento, Salmo 90, tem várias orações que ajudam. A alma de Cristo, santificai-me. O creio. Não por acaso, Nicodemo, eu já digo para você de antemão, estou preparando algo nessa área para o ano. É algo que vai ser para o ano que vem, mas eu estou com calma, porque requer muita pesquisa e é para o ano que vem. É um próximo trabalho, mas o que eu quero te dizer? Depois, tem um outro elemento que a nossa equipe vai dizer, a bênção da casa com água e sal, que inclusive é uma oração do próprio missal romano. Por que o senhor não faz no rádio? Eu prefiro fazer pessoalmente, não acho que seja uma coisa interessante para o rádio. Prefiro que seja sempre uma coisa pessoal. Portanto, Nicodemo, o que o padre falou, eu ratifico. Se agarre no bem. Agora você precisa blindar sua família, principalmente sua esposa, porque ela acabou sendo o para-raio de tudo isso. Agora, que mãe faz isso, né? Que mãe é capaz disso? Só que não deseja o mal. A partir do momento que você desejar o mal para ela, você está alimentando o mal. O mal cresce no mal desejado. Por isso, Nosso Senhor ensinou, fazer o bem a quem te fez o mal. Rezar pelos que te caluniam. Você percebe onde que Jesus vai? A nossa equipe entrará em contato. Sobre a leitura orante, nós vamos para o Salmo 14. Escute o que as pessoas têm dito. Hoje, no dia 13/4/2016, padre, eu vim falar sobre a leitura orante. Que sim. Hoje era o capítulo 5, versículo 14 de Hebreus. Que falava muito sobre a fé. Sim. O que eu tenho a falar, padre, é que muitas das vezes somos como crianças, não sabemos o que fazer, não sabemos o certo nem o errado. Fazemos coisas por impulso, somos rápidos para o mundo e lentos para Deus. Essa leitura, padre, me fez ser mais adulta na fé. Que coisa mais linda. Para Deus. Hoje fui renovada na fé. Amém. Para as coisas de Deus. Obrigada, padre Reginaldo, por ser uma bênção na minha vida e na vida das minhas famílias. Sou uma associada e ouvinte diária dos seus programas. Sua bênção, padre. Eu sou Daniele, falo de Araripe, do Ceará. Meu querido, meu abraço, querida Daniele, de Araripe, Ceará. E, de fato, Hebreus marcou muito em muitos aspectos. Dentre eles, essa carta da fé que eu disse, ó, o dia que você estiver balançando, pega lá. E eu estou com ela aberta aqui, é o capítulo 11 de Hebreus, 11. O dia que alguém tiver, ô filho, ô Nicodemo, lá você que está me acompanhando nos Estados Unidos, Hebreus, Silver Spring, Hebreus 11, leia. Olha que resposta imediata, Daniele. Meu abraço ao povo de Deus que me acompanha de todo o Brasil, lembrando, marque assim, ó. Padre, eu quero muito assistir a missa do meio-dia hoje. Eu quero ver o Evangeliza Show. Eu quero ver as aulas. Terça-feira, de novo, tem aula com Dom Peruso. Eu quero ver as coisas, padre. Aqui no... Vá, adquira uma parabólica digital. Aparelhinho. É seguro. Nós estamos na parabólica digital todo o Brasil. Então, adquira, dê de presente, se dê de presente. Maridos, dê para sua esposa,
esposa, dei para os seus maridos. É um investimento de família, gente. Não tem erro. Bíblia aberta, cartilha de oração. Vem iluminar, Senhor. E nova vida me dá. Como eu disse, quarta-feira começa às 5, especial para o Dia dos Pais. Venham, pais. Nossa equipe vai atrás de trazer pais. Mas venha. Depois, domingo, quinta-feira, às 18. E nós vamos invocar Santo Antônio quinta-feira. Mas, padre, quinta sim. Porque quinta é o primeiro dia da novena de Santo Antônio. E nós vamos pedir, curai as feridas da vida sentimental. Às 18, na adoração, e às 20. Precisamos, precisamos! E você sabia que no final do... Ah, aguenta aí, sacristão. Aguenta, meu filho. Que no final de semana, eu vou fazer o jubileu do Solove. Ô, padre, ao respeito, padre. Não, é dia dos namorados, gente. E o Dom Peruso nos deu a graça de ter a porta santa. Então, nas missas, nós vamos fazer o jubileu dos namorados. Mas eu diria que é o jubileu do amor. Por que eu estou falando isso? Porque se fala namorado, só vem o namoradinho, a namoradinha. Não, eu penso, namorados, noivos, noivas e casais. Na missa das 9, das 11 e das 18. Vai ser uma missa de transpirar o amor, reavivar o amor. Jubileu do amor, quero chamar assim. Então, meu filho, é muita graça, hein? Salmo 14. Sempre quis ouvir tua voz. Então, escute a voz, se sempre quis. O insensato diz no seu coração: Deus. Esse já foi, né? Já, desculpa, gente, desculpa. Salmo 15. Javé. Quem pode hospedar-se em sua casa, em sua tenda, e habitar o seu monte santo? Quem age na integridade e pratica a justiça, quem fala sinceramente o que pensa e não usa a língua para caluniar, quem não prejudica seu próximo e não difama seu vizinho, quem despreza o injusto e honra os que temem a Javé, quem poderá estar em sua casa? Quem sustenta o que jurou, mesmo no próprio prejuízo. Quem não empresta o dinheiro em juros, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age desse modo, jamais será abalado. Eu vou para o intervalo e volto. Esse salmo aqui é maravilhoso. E eu volto rezando. Você conhece esse salmo numa outra letra. Senhor, quem entrará no santuário para te louvar? Voltamos já. Volte comigo. Filhos queridos, o salmo é uma pergunta que recorrente. Senhor, quem pode estar na igreja? Quem pode estar em sua casa? Quem pode viver na sua presença? Compreendeu? A pergunta é, quem pode hospedar-se em sua tenda? É a versão que está aqui. Mas a pergunta é muito maior. É quem é que pode viver na tua presença, Senhor?
Quem é que te agrada? Então preste atenção. E ele vai colocando os pontos. Eu tenho que pegar, quero pegar a caneta. Pegou tua Bíblia? Ô filho, enxuga essa mão, pelo amor de Deus. Guarda essas panelas. Guarda esse celular maledeto. Presta atenção. Vamos lá. Primeiro, quem? Quem age com integridade e pratica a justiça. Então, qual a virtude aqui? Quem vive de forma íntegra. Quem pratica a justiça. Olha o segundo item. Quem fala sinceramente o que pensa. Eu até fiz um Fé e Debate, sábado, onde eu explicava os males contra o oitavo mandamento. Maledicência. Lembra? Não acompanhou? Bajulação. Maledicência. Juízo temerário. Falei sobre tudo isso. Quando se pode dizer a verdade? Até que ponto a verdade deve ser dita? Quais são os critérios? Olha aqui o Salmo. Quem fala sinceramente o que pensa e não usa a língua para caluniar. O que é a calúnia, meu filho? Calúnia é você levantar algo que não é verdade sobre a vida do outro. Calúnia é você, a partir até de um juízo temerário. O que é um juízo temerário? Você desconfia, ouviu dizer e toma como verdade proposital. Isso é um juízo temerário. E quando você passa para frente esse juízo temerário, você, eu, acabamos caluniando. Para frente. Quem não prejudica seu próximo, prejudicar o próximo. Quem vive na presença de Deus, o que agrada a Deus, como permanecer em Deus, sem prejudicar o próximo. Não difamar o vizinho. Vish. Não difamar o colega de trabalho. Valei-me Deus. Não falar mal do padre da paróquia. Vish. Não falar mal da comadre. Vish. Não falar mal da sogra, não falar mal da cunhada. É isso aí, meu filho. Quem despreza o injusto e honra os que temem a Deus. Não ser conivente. Quem sustenta o que jurou mesmo com prejuízo. Olha, gente, isso aqui é sério. Deu a palavra, prometeu, mesmo que depois me custe cumprir. Mesmo com sacrifício, mesmo com prejuízo. Quem não empresta o dinheiro a juros. Alguém me perguntava, agiotagem é errado para um cristão? Digo, pelo catecismo da igreja, sim, a agiotagem é contrária a uma atitude cristã. Por quê? Não se deve emprestar dinheiro a juros. Não aceitar suborno. No final, olha a máxima. Quem age deste modo jamais será abalado. Quem age deste modo jamais será abalado. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
Como era no princípio, agora e sempre, amém. Gente, pega esse salmo, faz o que eu fiz aqui, ó. Não, sai não, Glory. Ó, eu peguei a caneta e fiz isso aqui, ó. Faz isso na tua Bíblia. Faz. É um salmo que é importante rezá-lo. Inclusive, é um bom exame de consciência. Para quem vai confessar, para quem vai rever a vida, ler dentro de casa. Para repensar as atitudes. Se você perceber, isso aqui é uma consequência do que não fazer para ser um bem-aventurado. Entendeu? Gelson! Bom dia, padre. Bom dia. Hoje eu tô feliz. Hoje é dia dos homens. Falei com o Nicodemo, falei agora com o Gelson. Bem-vindo, meu filho. Eu falo do Rio de Janeiro, Rádio Catedral e o Canal 14. Minha saudação, Gelson, do Rio de Janeiro, Rádio Catedral e Canal 14. Um prazer imenso, meu filho. Padre, eu acho que eu não podia ganhar um aniversário melhor da minha vida de hoje. É seu aniversário? Parabéns, meu filho. Parabéns, meu abraço sacerdotal. E falar com o senhor também é uma das coisas melhores da minha vida, padre. Amém. Desculpa a minha emoção, porque não, eu consegui. Eu queria segurar, mas não deu para segurar. Não, filho, nós estamos. Eu também tenho esse mapa da profissão também, que em 2015, eu, além de tudo, eu sou ator. E eu dependo muito da minha vista para poder ler as apostilas do teatro. E apareceu do lado direito dos meus olhos um caroço muito grande e estava quase fechando meus olhos. Sim. E na novena de Santa Luzia, no ano passado, eu passei a terminar a novena com o senhor, aí passei a água benta. No dia seguinte, padre, meus olhos parece que não tinha, parece que não existia mais nada naquele lugar. Eu abri os olhos, fechava, parece que eu estava enxergando até melhor do que a vista do lado esquerdo. Então, amém. Eu tenho que agradecer muito a Deus pela o que eu alcancei na minha vida e também pelo senhor, pela pessoa que o senhor quer. Eu vou fazer um pedido, senhor. Por favor. Pode falar. Com todas as críticas que às vezes as pessoas fazem, mas eu vou dizer uma coisa para o senhor, sinceramente, de uma pessoa que tem 73 anos de idade, não sou mais criança. Então eu vou pedir para o senhor não se modificar, não. Não se fazer da diferença que o senhor não é. Continue do jeito que o senhor é. Tá bom. Porque se o senhor se modificar, o senhor não é para reagir umas horas. Tá bom, filho. Entendeu? Entendi. Muito porque, obrigado. Quantas vezes o senhor pensou em se modificar? Mas se o senhor precisar se modificar a sua maneira de ser, aí o senhor deixa de ser para reagir umas horas. É o meu jeito, né? Meu jeitão meio... É o jeito meu, o jeito da madeira, né, Gelson? Eu sei que as pessoas, às vezes, o senhor sabe que Jesus foi crucificado com 33 anos. É. Imagina se fosse na época de hoje, acho que ele teria sido mais jovem ainda. Verdade, é verdade. Mas olha, obrigado, vou acolher seu conselho, viu? Vou acolher o seu conselho, parabéns pelo seu aniversário. Louvado seja Deus pela graça recebida e vou continuar sendo sim, porque, na verdade, eu sou verdadeiro. Eu sou verdadeiro no sentido de que falo o que penso, é o meu jeito. Às vezes eles querem que mude, querem me engessar ou querem... Ah, o padre não pode fazer. É o meu... Eu estou sendo autêntico e a verdade liberta. Meu abraço, Gelson! Meu abraço! Felicidades! Eu volto já! Filhos queridos, povo amado de Deus, se você está cansado, olha lá, Gelson, parabéns, Rio de Janeiro, Rádio Catedral, Dom Orani, lá nós estamos canal 14, mas eu queria dizer, você já fez a sua doação desse mês?
mês de junho, mês do Sagrado Coração de Jesus. Repito, faça sua doação extra. E eu gostaria, por mais que você já tenha a TV aberta na sua casa, você que ainda não tem, adquira a parabólica. O que é adquirir a parabólica? É o receptor. Vamos colocar no Facebook ali o desenho, a indicação. Você vai dizer, mas eu, padre, eu vou gastar. Não, você não vai gastar só para acompanhar a rede católica da igreja. Todas as TVs estão migrando para o digital, já percebeu? Então você já vai antecipar. Vai lá, eu quero dizer, ó, colabore, vamos conseguir novos associados. Talvez aconteça mudanças, mas eu sempre digo, está na mão de Deus. E essa mudança acontecendo no mês de junho é a mudança no coração de Jesus. E olha, todas as grandes mudanças, eu te digo, a partir de mim, se deram no mês de junho. Todas as grandes mudanças, e não me arrependo. Eu quero mandar um abraço, ontem foi aniversário do cônego Genivaldo, meu amigo, hoje está na paróquia Nossa Senhora de Belém, do centenário. Meu abraço, querido cônego Genivaldo, aniversário da rádio Cultura FM 98,7, Salto do Lontra, Paraná, Rádio Educadora AM, 1470, Ibaiti, Paraná. Nós estamos em plena novena, volta para casa. Você está pedindo volta para casa? Alguém da tua família? Quero lembrar, continua, sacristão, continua com essa música bonita. Já disse, quarta agora. Às 17 horas, começamos Evangeliza Show. Quinta, às 18, pedindo, Senhor, me ajuda a curar a vida sentimental, primeiro dia de Santo Antônio. Dia 12, eu estarei fazendo a dedicatória, você pode conseguir a senha. Dia 13, Lapa. Dia 17, Fortaleza, dedicatória americana. Dia 18, Retiro. Para os voluntários do Nono Evangelizar, é preciso Fortaleza. Mais informação na Rádio Shalom. Vai lá, faça a sua inscrição, faça a sua inscrição. Rádio Shalom, meu abraço, Padre Furtado. Dia 19, eu estarei no Presidente Vargas, fazendo momento de espiritualidade. Você encontra convites Bet7, Casa dos Relogeiros, Ótica Diniz, Somais Ceará. Dia 21, Campina Grande. Dia 22 de junho, Natal. E caravanas, se organize para as 24 horas na presença do Senhor Curitiba. Vamos, volta para casa. Reza, filho. Senhor, que disseste, eu sou o caminho. Mostrai-nos o caminho da salvação. Senhor, que disseste, eu sou o caminho. Mostrai-nos o caminho da salvação. Um caminho marcado pelo amor, pelo despojamento e pelo serviço. Um caminho que certamente, apesar das dificuldades e das provações, nos levará à plenitude da vida. Levai-nos a uma conversão profunda do nosso querer, nosso pensar, nosso agir. Levai-me a um voltar para casa. Senhor, apresento os filhos pródigos da minha família. Pode dizer, diga! Principalmente a juventude, os universitários, os acadêmicos. A estas pessoas, faça essa oração. Volta para casa. Foram criados na Igreja Católica e abandonaram. Também coloco aqueles que por alguma razão se decepcionaram com a igreja, se frustraram, se distanciaram. Senhor, dai-nos a graça de vivermos o que rezamos. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Traga o Senhor de modo particular estas pessoas. Reza, vai.
sobrinho, neto, filho, neta, mãe, pai, sogra, que voltem para a casa de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Dai-nos, Senhor, a graça de um voltar para casa. Pegue a água, pegue os objetos, pegue uma foto, pegue uma roupa. Ó Deus, de infinita misericórdia e de bondade, aqueles que estão com os currículos na mão, aqueles que estão com os recipientes com água, aqueles que estão com as fotos, os remédios, abençoai, santificai, afastai o mal de dentro da casa. Filho, Nicodemo, você está no meu coração e pensamento. Abençoai o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.